Thank you.
Águas do Xará, com adaptação do grande mestre Davi Guedes. Gente, chegamos ao final e queria agradecer toda a banda, esses músicos maravilhosos, agradecer a Beth, né, do BDMG, a Renata Chamilé, a produção, agradecer ao Emerson, e companhia aí, ao Tavinho na luz, ao André Cabelo, que está fazendo esse som maravilhoso, essa luz maravilhosa, né, do Tavinho. E para mim é muito importante poder fazer esse show hoje, estar na presença do meu povo, que hoje é uma celebração que a gente, eu que sou um músico negro, né, afro-mineiro, que eu venho de uma linhagem de músicos sopradores, né, eu carrego o nome do meu avô, sou Juventino Antônio Dias Neto, e meu avô e todos os seus irmãos eram tocadores de sopro. Então, eu herdo essa herança ancestral, e para mim, assim como o Silas, né, que nós somos de banda, saímos do interior para poder rumar a vida, né, e tentar a vida aqui através, tocando a nossa música, né, através da arte. Sinto muito lisonjeado. Queria fazer a última música e agradecer a presença de todo mundo, do público, né, pedir a bênção à minha mãe, bênção ao meu pai, então, e bênção à minha tia, né, que fazem parte da minha criação, bênção à minha irmã mais velha, do Cinéia, né. Um abraço aí meus sobrinhos aqui, os mais novos. A presença da Andara está aqui na frente, estou vendo. Um beijo à minha gata que está aqui, Nayara. É, que é isso, hein? Ela é foda, hein? É ela mesmo, tá ali. Não pode errar isso não, gente. Gente, é um prazer. Queria uma salva de palmas para esses músicos maravilhosos. Brasileiro, Vini Ribeiro no contrabaixo, Isaac Couto na bateria, Thales Bibiano na percussão, meu compadre Silas Prado no saxofone flauta, Davi Horta nos teclados, e aqui o nosso mestre, figura importantíssima para a música instrumental brasileira, Gabi Guedes. Ô, gente, essa música agora pode levantar, pode balançar, que nós vamos fazer agora um samba reggae. Alô, Juscelino, meu irmão gêmeos, você tá aí, né? Seu sacana, abraço. Te amo, viu, meu querido? Aê. E vamos que vamos fazer, né, uma música, uma homenagem ao mais velho bloco afro, né, do Brasil. Homenagem ao Ilê, esse arranjo. Também a gente concorreu lá no prêmio. E vamos fazer, né? Dentro da batida do Ilê, bora, né, fazer essa festa e que todo mundo tenha um grande retorno para casa. E depois nós vamos tomar cerveja, porque a gente, como dizia minha avó, a gente é de festa porque a gente é de muita luta, viu, gente? Nada foi fácil para chegar aqui, nosso povo preto. Então a gente é de muita festa, a gente é de muita luta também. Então hoje é um dia de festa. E lá na quebrada nós vamos tomar uma cerveja, tomar uma cachaça e comer um feijão. É isso aí.